seja grato a Deus pelas bênçãos já recebidas, isso é reconhecimento. Pelas bênçãos esperadas, isso é esperança. Pelas bênçãos distribuídas, isso é compromisso. E pelas bênçãos compartilhadas, isso é responsabilidade social. Agradeça a Deus, mas agradeça com responsabilidade. Como eu posso fazer isso na minha vida? É muito fácil. Você ganhou recursos? Doe. Você está com saúde? Cuide de quem está doente. Você está emocionalmente bem, preparado, em condições? Cuide de alguém que está passando por necessidades emocionais. Você está forte espiritualmente? Se disponha com palavras, com ações, a cuidar de alguém que precisa de amparo espiritual. É assim que funciona na vida cristã. O Senhor nos abençoa e nós abençoamos aquele que precisa. Esta semana é um exemplo próprio de local, de tempo, para que você possa cuidar de você e também cuidar de outra pessoa. Agradeça as bênçãos e compartilhe as bênçãos do Senhor. Olá, igreja. Aqui está a família Souza. Eu sou o pastor Manuel Francisco. Maria Pereira. Osana Pereira. Osa. Ângelos. Wendy Victoria. Oh, quão bom e quão suave é que os irmãos vivam em união. Salmo 133, primeiro. A palavra união tem sido considerada por muitas pessoas como exemplo de força, de resistência. Deus, após criar todas as coisas, criou o homem à sua imagem e semelhança, e a seguir lhe orientou, dizendo: não é bom que o homem esteja só. De igual modo, proporcionou-lhe uma companheira para que estivesse sempre ao seu lado, unidos um com o outro, para a honra e glória de Deus. Amém. Oremos ao Senhor pelos enfermos de nossa igreja. Quero deixar com vocês o versículo que se encontra em Miqueias 7:7. Eu, porém, olharei para o Senhor e esperarei no Deus da minha salvação. O meu Deus me ouvirá. Eu vou pedir pelos irmãos doentes de nossa igreja, que são Alfredo Pina, Andréia dos Santos, Antônia Guimarães, Auricé Cláudio Dias de Santana, Beti Lacerda, Campos Duarte Siqueira, Celida Maceno, Clóris Pacheco, Eduardo Alves Lopes, Elias Ângelo, Eunice Oliveira de Santana, Hilda dos Santos e Eduvar Torres, Isabel Amélia Salles, Israel de Souza, Jaime Hilário, Jefferson Silva, Joaquina Anjo, José Limo da Conceição e Dilma Celina, José Vaz de Melo, Paulo Moreira, Marçal de Souza Sampaio, Maria Ermelinda, Maria Gomes de Melo, Maria José Ribeiro, Maria Machado, Martinha Rabelo, Regina Lúcia, Selma Ferreira Freitas, Silas Soares Santos e Tereza Ferreira. Oremos. Senhor nosso Deus e nosso Pai, nós te agradecemos, Senhor, por este momento de comunhão contigo. Te pedimos, Senhor, por cada irmão nosso que está nessa lista, que suas mãos santas estejam sobre cada um deles nesse momento de aflição e dor. Continue abençoando-os, Senhor, orientando-os, os cuidadores, para que tenham o carinho necessário com cada um deles.
Te agradecemos, Senhor, pela vida de cada um. E te pedimos também, Senhor, que tu acampe ao redor deles, Senhor. E nesse momento também, entrego as famílias que estão enlutadas, Senhor, no seu santuário, para que tu esteja com cada um, abençoando e ajudando nesse momento de dor. Entregamos também, Senhor, aqueles que estão desempregados, precisando da sua ajuda nesse momento. Que eles sejam também confortados e que tu dê uma direção para cada um deles. Continue conosco, nos abençoando neste culto, Senhor, com a mensagem que iremos ouvir da palavra do nosso pastor nesse momento. É o que te peço e te agradeço, em nome de Jesus. Amém. Thank you.
Leitura de Marcos, capítulo 10, versículos 25, 26 e 27. O texto faz parte de uma narrativa em que um jovem rico chega para Jesus e pergunta o que precisa fazer para ser salvo. Jesus diz o que precisa, o rapaz não concorda muito, vai embora, triste, e aí Jesus diz para os discípulos: é mais fácil um camelo passar pelo fundo de uma agulha do que um rico entrar no reino de Deus. Com isso, eles, os discípulos, ficaram extremamente admirados, perguntando: quem então pode ser salvo? Fixando neles o olhar, Jesus respondeu: isso é impossível para os homens, mas não para Deus, pois para Deus tudo é possível. A religião do impossível. Vamos orar. Eterno, suplicamos que nos fales ao nosso coração, instruindo-nos a mente, a alma, de tal modo, Senhor, que saibamos exatamente que o mérito da nossa salvação não é nosso, mas é teu. Em nome de Jesus. Amém. Será que o povo está certo quando o povo diz que religião é tudo igual? Ah, eu queria ver você falar isso se você fosse uma mãe em Israel no tempo do último rei do Reino do Norte, o rei Oséias. Naquele tempo, a Bíblia diz que os israelitas, segundo Reis 17, 17, queimaram seus filhos e suas filhas como sacrifício. Imagine você, uma mãe, trazendo um bebê e aproximando esse bebê daquele fogaréu infernal, e o bebê se esperneando e chorando porque o calor, o fogo está chegando perto, e essa mãe não aguenta essa cena, ela desmaia. Como é que é isso? Por causa da religião estão queimando seus filhos no fogo para agradar o Deus Moloque. Israel fez isso. Então não venha me dizer que religião é tudo igual, não. Não é tudo igual, não. Não é tudo igual, até porque outras práticas religiosas são muito estranhas e algumas são perniciosas, fazem mal à nossa saúde, à nossa vida. O encontro do jovem religioso com Jesus deu motivo a que Jesus colocasse um ensino fundamental da parte dele. Ficou claro naquele encontro do jovem rico com Jesus, ficou claro que religião não é tudo igual. Ficou mais claro ainda que a salvação de uma pessoa só é possível porque Deus é Senhor dos impossíveis e é Ele quem coordena esse processo. A primeira coisa que eu quero destacar então aqui é que os nossos esforços não chegam ao céu. E é preciso lembrar que os esforços humanos em lutar pelo bem, especialmente pelo bem comum, é elogiável. O esforço humano é elogiável, elogiável do ponto de vista social. Não há dúvida de que os seres humanos têm potencial para construírem coisas boas, como escolas, igrejas, hospitais, asilos, albergues, orfanatos, acabar com o trabalho escravo, combater todo tipo de injustiça. O ser humano pode fazer isso. E essas reformas são muito boas. Muito embora Jesus não tenha vindo para ser um reformador social, as mudanças sociais que a sua pregação oportuniza são extraordinárias. São esforços socialmente dignos de aplauso, mas não são suficientes para abrir aos pecadores a porta do céu. Por quê? Porque por dentro, o homem continua sendo o mesmo pecador de sempre. Se a mentira lhe for conveniente, mentirá. Se o pecado for lucrativo,
pecará. Se a inveja o impulsionar, ele vai alimentar a inveja. Se o amor ao dinheiro for mais atraente, ficará com o amor ao dinheiro, ficará com o dinheiro, justamente como aconteceu com esse jovem rico que nós, cuja história lemos aqui um pouco. Nem mesmo guardando os mandamentos, nem mesmo se esforçando, o homem consegue se salvar. Nem penitências ou sacrifícios pessoais podem abrir a porta da salvação. Há um livro interessante de Philip Yancey, chamado Maravilhosa Graça. E nesse livro, o Yancey diz que, copiei do livro, no quarto século, um grupo de monges se alimentava apenas de pão, sal e água. Pão, sal e água. Eles achavam que fazendo isso ficariam mais perto da salvação. Um desses monges inventou uma cela tão pequena, tão minúscula, que ele precisava se dobrar para entrar nela. Outro monge passou 10 anos da sua vida numa gaiola redonda. Imagine, numa gaiola. Os monges Grazier viviam na floresta, informa Philip Yancey, viviam na floresta procurando ervas e raízes cobertos com uma tanga de espinhos. Cobertos com uma tanga de espinhos. E é claro que Yancey fala do maior, do líder desse grupo, aquele que estabeleceu o padrão para o extremismo, chamado Simão Estilita. Simão Estilita viveu 37 anos em cima de um poste, lá no alto. 37 anos. E durante o dia ele se prostrava, ele se ajoelhava e se levantava 1.244 vezes por dia. Eu acho que depois disso ele não precisava fazer mais academia nenhuma, né? Porque ajoelhando, levantando, né? Mas Philip Yancey lembra também que seitas como os Shakers da América do Norte proibiam o casamento e o sexo, garantindo assim o futuro da sua extinção. Ou seja, seriam extintos como realmente foram. Yancey conta também o seguinte, copiei dele. Recentemente um amigo meu pregou num culto fúnebre de um jovem adventista do sétimo dia que morreu porque ficou sem se alimentar, preocupado em saber qual comida era permitida e qual não era permitida. Acabou morrendo. A pergunta, meus amigos, que fica é: será que alguém se salva por obedecer a um rígido código de conduta, de normas de conduta? Será que essas coisas aproximam o homem de Deus? Não sei se você lembra quando Jonas, o fujão, estava no interior do grande peixe, lá se desviando de uma dobra do estômago, ele ofereceu ao Senhor uma oração, ele fez uma oração, e nessa oração ele diz, Jonas 2,9, mas eu te oferecerei sacrifício com voz de ação de graças, pagarei o meu voto, a salvação pertence ao Senhor. A salvação pertence ao Senhor. Sublinhe isso, fique com isso na sua mente, porque isso é importante. A salvação pertence ao Senhor. Então, é Ele quem dá a salvação a quem Ele quiser. Então, em primeiro lugar, nossos esforços não chegam ao céu. Em segundo lugar, a religião de Cristo é impossível aos homens. Você deve ter ouvido falar de um grande escritor brasileiro chamado Paulo Coelho. Ele é o escritor brasileiro mais lido em todo o mundo, publicado em mais de 170 países e traduzido para 83 idiomas. Juntos, os livros dele já venderam
320 milhões de exemplares. Pois a fórmula coeliana é colocar no liquidificador pedaços de cristianismo, nacos de budismo, porções de espiritismo e temperar tudo com individualismo, ou seja, aquilo que ele encontra de bom, ele joga na sua religiosidade, na sua espiritualidade. E quando ele escrevia para o jornal O Globo, no ano de 99, eu me lembro que eu copiei uma frase que ele escreveu lá. Ele disse que para sermos felizes, nós devemos, abre aspas, escutar o coração e viver a nossa lenda pessoal, seja lá o que isso signifique. E escreveu mais: cada homem tem a salvação dentro de si, e tudo o que ele precisa fazer é exercitá-la. Cada homem, você inclusive, meu amigo, diz Paulo Coelho, cada homem tem a salvação dentro de si, e tudo o que ele precisa fazer é exercitá-la. Então o homem tenta fazer alguma coisa para ser salvo, ele tenta exercitar, acordar os instintos religiosos que estão dentro dele e que o levarão para Deus. Isso é humanismo. Coelho mesmo confessou que em uma entrevista no ano de 2009, ele confessou para uma revista estrangeira, ele afirmou que a tradição sufi o influenciou, principalmente ao escrever O Alquimista e posteriormente um livro chamado O Zahir. E o que é essa tradição sufi? A Wikipédia diz para a gente que a tradição sufi é a mesma coisa que o misticismo islâmico, é a dimensão interna do Islã ou o fenômeno do misticismo dentro do Islã. E aí diz mais o artigo: caracterizado por valores particulares, práticas rituais, doutrinas e instituições. Eu peço que você observe aqui a expressão práticas rituais, porque no fundo, é o que ensinam todas as religiões, com exceção da religião de Cristo. A religião de Cristo é diferente de todas as outras, porque todas as outras penduram as suas possibilidades no ser humano. O ser humano mesmo exercita e realiza a sua salvação. A de Cristo não. Eu vou resumir para você essa ideia citando um evangelista canadense do início e meados do século XX, chamado H.A. Ironside. E Ironside vivia na Califórnia, ele era canadense, mas morava na Califórnia, e o tempo todo ele evangelizava, ele ia para a rua evangelizar mesmo, evangelista pessoal. E ele, várias vezes, contou isso, encontrou pessoas confusas nas ruas com tantas religiões, e elas queriam saber como distinguir as verdadeiras religiões das falsas. E ele respondia que, na verdade, só há duas religiões. E aí eu vou copiar o que ele escreveu. Uma religião é a daqueles que esperam ser salvos fazendo alguma coisa. É a religião de Paulo Coelho, é a religião do budismo, do espiritismo, do catolicismo. Ou seja, tem que fazer alguma coisa para ser salvo. Ou você se salva por si mesmo, ou você é salvo por alguém. Então, voltando, uma é a daqueles que esperam ser salvos fazendo alguma coisa, e a outra religião é a daqueles que já foram salvos por algo que já foi feito
por alguém. Então ele dizia, ou você se salva por si mesmo, ou você é salvo por alguém. Se você puder se salvar sozinho, então você não precisa da minha mensagem, dizia Ironside. Mas se você não pode se salvar sozinho, então escute essa mensagem. Então, nossos esforços não chegam ao céu. A religião de Cristo é impossível aos homens. Mas em terceiro e último lugar, a salvação é possível para Deus. Ou seja, Deus pode nos salvar. Quando Jesus disse que era mais fácil passar um camelo pelo fundo de uma agulha do que um rico entrar no reino de Deus, do que um rico se salvar, os discípulos se desesperaram simplesmente. Perguntaram no versículo 26, quem então pode ser salvo? Ora, se é mais fácil um camelo passar pelo fundo de uma agulha, que é um negócio microscópico quase, como é possível alguém se salvar então? Um rico se salvar? Os discípulos nesta hora estão se comportando como um aluno que vai fazer uma prova. E quando pega a prova, lê as questões e vê que elas são tão difíceis que ele devolve a prova e diz, impossível, eu desisto, sem chance, sem chance. E os discípulos pensaram a mesma coisa. Se é mais fácil um camelo passar pelo fundo de uma agulha do que um rico se salvar, ninguém vai ser salvo. E aí a resposta de Jesus a esse desespero dos discípulos é o versículo 27. Isso é impossível para os homens, mas não para Deus, pois para Deus tudo é possível. Para Deus é possível um camelo passar no fundo de uma agulha, não sei como. Para Deus é possível um rico se salvar, não sei como. Para Deus é possível até que um pobre seja salvo, também não sei como. Então, para Deus tudo é possível. Tanto é possível que ele idealizou um plano a ser concretizado na história, separando uma família, a família de Abraão, e depois transformando essa família numa nação, a nação de Israel, e por meio dessa nação ele traz ao mundo o Messias, o Salvador do mundo. Meus amigos, com muito esforço, nós podemos nos tornar bons cidadãos na terra. Mas somente com a intervenção de Deus é que nós podemos nos tornar cidadãos do céu. Por isso, a Igreja de Jesus não se cansa de repetir as palavras ditas por Pedro e João perante as autoridades do Supremo Tribunal Federal Judaico, o Sinédrio, Atos 4:12. E não há salvação em nenhum outro, pois debaixo do céu não há outro nome entre os homens pelo qual devamos ser salvos. Não há outro meio de nos salvarmos. Você conhece alguma pessoa que precisa de Jesus? Conhece alguma pessoa que está em necessidade de salvação? Se você disser a essa pessoa o seguinte, por amor à decência, mude de vida, não vai acontecer nada. Se você disser em nome da humanidade, endireite sua vida, não vai acontecer nada. Se você disser por amor à pátria, pare de roubar, não vão parar. Se você disser por amor à sua esposa, pare de beber, a possibilidade de ela parar de beber é mínima. Por amor aos seus pais, pare de mentir. Em nome da democracia, pare de disseminar fake news. Em nome do seu futuro, pare de jogar uns contra os outros. Por amor aos seus filhos, pare de usar drogas. Nada disso vai acontecer. Absolutamente nada. Sabe por quê? Porque isso é impossível para os homens, diz a Bíblia, disse Jesus. É impossível para os homens, mas para Deus tudo é possível.
Sim, meu querido amigo, levante a cabeça, siga a estrada da cruz, vá até a presença de Jesus e deixe que Ele implante em você a religião da impossibilidade, a operação que só Deus pode realizar, que é salvar você. Vamos orar. Obrigado, Senhor, pelo teu imenso amor para conosco. Obrigado porque esse teu amor te torna paciente para conosco, para com as vezes em que caímos e falhamos. Nós te damos graças por tornares possível a nossa salvação em Cristo Jesus, pois é por meio dele que nós oramos nesta hora. Amém. Olá, irmãos. Desde 1942, a Escola Vitória está com suas portas abertas para formar vitoriosos. Esse é um dos lemas principais da instituição, que atua como braço educacional da nossa igreja, oferecendo ensino de qualidade e valores cristãos. A nossa escola nasceu de corações missionários, que impactaram positivamente a vida de muitas crianças. E nós desejamos continuar este ministério. Por isso, pedimos que nos ajudem, divulgando a Escola Vitória em suas redes sociais. As matrículas para o ano letivo de 2021 já estão abertas e nós contamos com este apoio. Você pode participar também, adotando uma criança e custeando uma parte de sua mensalidade este ano. Assim você estará ajudando as famílias que necessitam de um auxílio financeiro para manterem seus filhos estudando conosco. E sobre isto, eu quero enfatizar com os irmãos, nós precisamos avançar, ampliar as doações. Este ano
em função da pandemia, muitas famílias foram impactadas e estão em dificuldades. Por isso, seja um doador. Você pode doar a partir de qualquer valor e 100% desses recursos serão direcionados para as famílias necessitadas. Ore por isso, invista, participe deste projeto. Que o Senhor dê a você uma semana maravilhosa. Muito obrigado pela sua participação no culto. E eu me despeço com as palavras da bênção sacerdotal, também chamada de bênção aarônica. Números 6, 24 a 26, o Senhor te abençoe e te guarde. O Senhor faça resplandecer o seu rosto sobre ti e tenha misericórdia de ti. O Senhor sobre ti levante o seu rosto e te dê a paz. Amém. Excelente semana para você.